de hoje, dia 2 de abril, é sobre classificação dos polígonos. Isso mesmo. Vamos falar das formas geométricas planas. Bom, você já deve ter observado que tudo que existe tem forma. Olha ao seu redor, aí mesmo na sua casa. Observe todos os objetos que estão próximos de você. Cada um deles lembram formas geométricas que você já estudou e conhece, não é verdade? Portanto, tudo que existe tem forma. Uma colmeia, por exemplo, a colmeia de abelhas. Cada um dos seus orifícios lembra um hexágono. Hexágono é um polígono, uma forma plana geométrica que possui seis lados. Bom, mas você deve estar aí se perguntando: o que é polígono? Polígono é uma figura plana limitada por três ou mais retas, também chamadas de arestas, e que tem três ou mais ângulos e vértices. Esse é um losango. O losango, ele é formado por quatro arestas, quatro ângulos e quatro vértices. Esse é um polígono hexágono. Ele possui seis arestas, seis ângulos e seis vértices. Essa outra figura é um pentágono. O pentágono, ele é formado por cinco arestas, cinco ângulos e cinco vértices. Essa outra figura é um polígono de três lados, portanto, ela possui três arestas, três ângulos e três vértices. Todas essas figuras são polígonos. Mas e o que são arestas, vértices e ângulos? São elementos de um polígono. Vejamos o conceito de cada um deles. Arestas são linhas retas resultantes do encontro de duas faces. Vértices são pontos de encontro entre duas arestas. Ângulos é uma região interna formada por duas linhas retas que estão ligadas a um ponto. Vejamos um polígono com seus principais elementos. Esse é um triângulo, um polígono que possui três vértices, três lados e três ângulos. Observem a legenda. Os pontos em vermelho representam os vértices desse triângulo. Ele apresenta o vértice A, o vértice B e o vértice C. A ligação entre esses vértices representa as arestas, que são os lados, as linhas retas que formam o triângulo, que estão em azul na figura. Ele possui, portanto, três arestas, representadas pelos seguintes segmentos de reta: segmento de reta AB, segmento de reta BC e segmento de reta CA. Dentro da figura, nós observamos os seus ângulos. Ela apresenta três ângulos, que na legenda estão representados pela cor verde. Os ângulos são regiões internas do polígono, ligadas por duas arestas a um ponto de encontro, um vértice. Você sabia que os polígonos podem ser classificados? Sim, os polígonos são classificados de acordo
com a sua quantidade de lados. Os polígonos podem ser regulares. Regulares são aqueles polígonos que possuem lados e ângulos com congruência, ou seja, com igualdade de medidas entre os lados e os ângulos. Quando isso ocorre, um polígono é chamado de polígono regular, quando há a mesma medida em cada um dos lados e em cada um dos ângulos. Mas existem também polígonos irregulares, quando não há igualdade entre as medidas de lados e ângulos da figura, ou seja, quando não há congruência entre o tamanho das arestas e o tamanho dos ângulos que possuem estes polígonos. Vejamos um polígono irregular. Esse é um polígono irregular. Ele é chamado de quadrilátero, porque ele possui quatro lados, quatro vértices e quatro ângulos. Ele possui a ponta A, B, C e D, que formam os seus lados. Essa figura é considerada irregular porque as suas medidas não são iguais e, portanto, os ângulos também não apresentam mesma medida. Daí a sua irregularidade. Portanto, esse é um polígono que faz parte do grupo dos irregulares. Os polígonos também podem ser classificados de acordo com a quantidade de lados. Vejamos. Polígonos com três lados são chamados de triângulos. Polígonos com quatro lados são chamados de quadriláteros. Polígonos com cinco lados são chamados de pentágono. Polígonos com seis lados são chamados de hexágono. Polígonos com sete lados são chamados de heptágono. Polígonos com oito lados são chamados de octógono. Polígonos com nove lados são chamados de eneágono. Polígonos com dez lados são chamados de decágono. Esses são exemplos de polígonos regulares. Bom, agora é com vocês. A Pro vai colocar aqui agora, eu vou colocar para vocês uma imagem de um polígono. Vocês vão observar o polígono, contar quantos lados ele possui, quantos vértices ele possui e vai me dizer como ele é chamado, de acordo com a quantidade de lados que ele possui. E também vai me dizer qual grupo ele pertence, se ele é dos irregulares ou dos regulares. Vamos lá? Valendo! Esta figura. Que figura é esta? Tempo. Observem os lados, os vértices. Parabéns para quem disse que essa figura é um pentágono. Muito bem. Ela é um pentágono porque ela é um polígono que possui cinco linhas retas, cinco arestas, cinco vértices, cinco pontas e também possui cinco ângulos. E parabéns para quem disse que ele é um polígono regular, porque ele apresenta as mesmas medidas em suas arestas, em seus ângulos. Muito bem. Vamos para mais uma figura? Bom, agora eu vou colocar mais uma figura para vocês e vocês vão fazer a mesma brincadeira comigo. Vocês vão me dizer se ela é uma figura regular ou irregular. E não esqueça de dizer que polígono ele é de acordo com as suas medidas. Valendo! Tempo. Observem a figura. Contem os lados, os vértices. Vamos lá. Parabéns para quem disse que ela é um pentágono. Exatamente. Essa figura também é pentagonal. Ela é um polígono de cinco lados. Porém, se você observar,
Os lados não são iguais, não apresentam a mesma medida. Portanto, os ângulos também não vão apresentar. Desta forma, ela é um polígono irregular. Parabéns para quem conseguiu. Muito bem, você prestou atenção. Mas vejam bem. Círculo. O círculo, ela é uma forma plana que vocês conhecem, porém, não é considerado um polígono, porque ele é formado por uma linha curva. Então, ele não é classificado como polígono, porque para ser polígono, ele precisa possuir linhas retas. E essas linhas retas precisam ser fechadas. Quando você tem uma figura poligonal formada por linhas retas, porém abertas ou cruzadas, elas também não serão classificadas como polígonos. Vejamos alguns exemplos. Essa figura, por exemplo, ela é uma figura plana formada por linhas retas, porém são linhas abertas. Há uma abertura na figura. Dessa forma, ela não é classificada como um polígono. Essa outra figura, ela também é uma figura plana, porém não é classificada como um polígono, porque ela é formada de linhas retas cruzadas. Oh, que pena, chegamos ao fim. Bom, espero que vocês tenham gostado da nossa primeira aula virtual e que agora você pegue o livro de vocês e faça como a gente faz lá na sala. Abra o livro na página sobre polígonos e leia todo o texto, peça ajuda a alguém de casa e vá discutindo o que há nele. Se precisar, vá grifando com o seu piloto de marcador de texto os pontos mais importantes da sua leitura. E em seguida, observe as páginas que a Pró orientar para fazer a atividade. E bons estudos. Um beijo da Pró. Saudade de vocês. Tchau.